É isso aí, pessoal, e vamos aqui a mais uma notícia, já deixando os créditos totais ao site Conexão Política. Bolsonaro deve encontrar Trump em evento nos Estados Unidos. Conferência conservadora em Washington será realizada em março. O ex-presidente Jair Bolsonaro deverá encontrar com o empresário Donald Trump, ex-presidente dos Estados Unidos, em um evento conservador que acontecerá no mês de março. Bolsonaro e Trump devem se reunir na Conferência de Ação Política Conservadora, a CPAC, em Washington, nos Estados Unidos. A informação foi anunciada nesta quinta-feira pelo jornal americano Washington Examiner e confirmada pelo Conexão Política junto a fontes que assessoram o ex-mandatário brasileiro. O evento de cunho conservador ocorre todos os anos nos Estados Unidos e já foi realizado em outros países do mundo, como o México e o próprio Brasil. Em seu texto, o veículo americano cita o fato do ex-chefe do executivo ser chamado de Trump da América e fazer afirmações parecidas com as do ex-líder da Casa Branca sobre supostas irregularidades eleitorais. É uma honra receber o ex-presidente Bolsonaro na CPAC e nos participantes receberão e nossos participantes receberão sua perspectiva sobre o que está acontecendo na luta pela liberdade aqui e no Brasil, disse o presidente do evento Matt, a mídia americana. É isso aí, pessoal. Peço a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação. Desde já agradeço pela companhia e valeu!